No Vale do Aço, um homem de 45 anos, ele foi preso por agredir e manter em cárcere privado a companheira, uma idosa de 71 anos. O caso foi registrado no bairro Esperança, em Ipatinga. Uma faca de açougueiro foi usada nas ameaças à vítima, Cruz Credo. A Gisele está chegando com detalhes. É, Gisele, faca de açougueiro é para cortar carne, né? Não, boa tarde para você. Boa tarde para você, Nico. Boa tarde para quem nos acompanha. A idosa de 71 anos contou à polícia que conheceu este homem de 45 anos aproximadamente 2 meses e que então eles decidiram se casar. Ela disse que já havia sofrido várias outras agressões e que nesta última terça-feira ele a trancou dentro de casa e foi mais uma sessão de agressões, socos, chutes, pontapés. Depois disso, esta mulher contou que este homem a obrigou a ir até a casa de um outro rapaz com o notebook dela, que havia ali informações pessoais. Ele queria, de acordo com ela, ele queria que este rapaz formatasse o notebook dela. E só que esse rapaz, ele percebeu a intenção deste homem e não realizou o serviço. A mulher estava dentro do carro enquanto ele tentava fazer isso e ali ela pediu socorro, né? Ela pediu, então, as pessoas que estavam por perto para chamarem a polícia. A polícia foi ao atendimento dessa mulher. Na casa do suspeito, ele não estava, mas a polícia conseguiu apreender um veículo que ele havia furtado do próprio prédio. Vizinhos contaram à polícia que este homem e essa mulher, eles viviam em constantes brigas, né, a briga ali dentro, e que por várias vezes ouvia essa situação e percebia essa situação de agressões. E a polícia, durante as diligências, conseguiu capturar este homem de 45 anos. Com ele foi apreendida uma faca e este homem foi levado para a delegacia de polícia civil. Porém, ele preferiu manter-se em silêncio e disse que só ia falar na presença dos advogados. Eu volto com você, Nico. Violência contra a mulher o tempo todo, né? A gente já participou da campanha do governo de Minas, né? Que denuncia essa violência contra a mulher. A gente sempre traz as cores temáticas dos meses para falar sobre isso, mas por vezes as coisas continuam acontecendo, né? É.